motorista de mula. Pá. Onde vocês estão? Tá, eu tô passando aqui nesse guincho aqui que tem quatro bandeiras ali, um guincho bem alto. Oi? Esses caminhão verde e limão aqui, eu tô passando na frente deles aqui. Essa aqui tá. Não sei onde é que vocês estão, viu? Eu estou andando pelo lado direito, da onde a gente começou a andar, sentido subindo. Pra frente do caminhão azul com guincho amarelo. Cara, o que mais tem aqui é guincho. Embaixo. Oi? Eu já passei? Oi? Deixa eu filmar um outro aqui. Tem uma réplica do caminhão dele. Cara, não vou achar vocês, velho. Peraí. Peraí, que eu vou tentar achar. Olha só. Muito top. Bagunçado lá, que tá dormindo, já tomou umas cachaças ali. Cara, é muito, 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 muita máquina. Olha só.
50 aqui é mato, viu? Olha que diferente isso aqui. É Mercedes. Uma motoquinha, rapaz. Ele desenfeita tudo, ó. Ganha prêmio, hein? Nossa. Top das galáxias. Deixa eu ver se meus amigos vão por aqui. Ué, eu tô aqui bem debaixo do caminhão que tem a bandeira da Austrália aqui. Oi. Ué, você tá na escuta? É. Curto, repórter. Muito louco. Já achei meu parceiro lá. Agora vai dar um tempo nas filmagens aí. Depois nós voltamos. Olha um antigão aqui, ó. Nossa. Olha o tamanho desse irmão. Deixa eu filmar um outro scan ali que tá muito bonito. Cara, um mais lindo que o outro. Olha só. Super. Ganha troféu ali, ó. Olha 730 aqui, ó. V8. Aí sim, hein? Acabar, hein? Ninguém merece. Olha só. Valeu, hein? Top das galáxias esse. Daqui a pouquinho nós voltamos aí. Vou fazer mais um. Fazer uma live daqui a pouquinho aí. Pra galera ver. Muito top. Olha o Ford antigo aqui, ó. Da Jack Daniels. Ano passado ele tava aqui. Ó. Nossa. Invocado, né? Olha o rifle lá atrás. Canhona bonita aqui. Ave Maria. É as mesmas do ano passado, hein? Top das galáxias, hein? Muito bonito. Agora eu vou passar lá pro lado dos caminhões americanos. Deixa eu fazer aqui. Tá muito top, hein? Cara, pensa com os caminhões bonitos. Top das galáxias, mano. Se eu posso filmar lá dentro. Depois filmei. Olha, onde vai? Veja. Super. Muito bom. Olha só.
Estima como, meu amigo? Serviço. É, bicho. Je suis chauffeur de poids lourd au Brésil. Voilà. Je travaille. Tu travailles où? Oui. Voilà. 30 mètres. Tu vois? Ça, c'est ça. Ouais. Ah, c'est toi? Oui. Où ça? C'est où? 30 mètres et 100 ans. 100 ans, c'est où? C'est où? Tu parles anglais, français? Je comprends italien, espanhol, portugais et tu parles italien? Italien, je comprends. Petit. Viens. Buongiorno. Dove lavori? Esercizio Tá lá. Vem de Brasil. Compreende? Não. Dove vieni? Brasil. Ah, Brasil. Brasiliano. Dove lavoro? Voilà. Sou chauffeur. Ah, chauffeur. Em Brasil? Ah, Brasil. Oui, chauffeur. Ah. Voilà. Brasiliano. Oh! Grazie mille. Grazie. Ciao, buona giornata. Buona giornata. Obrigado. Obrigado. Viu, pessoal, se esforça. O caminhão dele é muito bonito. A gente vai se entendendo. Vou virar pra cá. Vou aparecer aqui. Ô Emerson, e daí? Meu amigo tá ali, olha. Vamos achar um banheiro agora ali. Cara, muito, muito top. Top pra caramba. Vamos mijar agora. Vamos lá, vamos filmando aí. Vamos continuar aí, olha só. Aqui tem um man. Olha como é que vira esse negócio aí. Tipo que descarrega isso aí. Esse negócio aí tem que ser muito forte, hein? Pra não quebrar. Quanto 500 aqui? 718. Chamadeira. Nossa. Muito top. Regra dele. Sim, esse Mercedão antigo aqui, ó. Quer ver se eu acho aquele do ano passado lá. Ah, estão lá na ponta. Ó. Vamos lá, ó. Os top estão lá. Os Kenworth, Peter Birk. Beleza, galerinha? E aí, o que vocês acharam? Gostaram da festa dos caminhão? Então tá bom, vamos acelerar o vídeo agora, vou pro hotel. Hoje é sábado ainda, vou pro hotel agora e amanhã a gente vai explorar um pouco mais por aqui, tá bom? Aceleradinha no vídeo aí pra não ficar muito monótono aí, ficar andando na rodovia que não tem muita paisagem. Ó o povo aí, temperatura muito alta aqui, 27, 28 graus, com a sensação térmica de uns 35. E muita gente aqui, uma festão aqui, hein? Já almoçamos, já andamos por tudo que é canto aqui, tá muito bonito. E agora vamos dar uma aceleradinha no vídeo, vamos lá pro hotel, tá bom? Se tiver alguma coisa mais bonita na estrada, eu filmo mais devagar pra vocês. Bora lá!